É, rapaziada, e o Urs que parece que tá conseguindo melhorar muito seus braços e tá com expectativa de que consegue sim se manter no top 3 do Olímpia 2024, hein, galera? O Olímpia que tende a ser um dos mais difíceis do mundo. Urs vem de dois resultados aí abaixo do esperado, tá trabalhando igual um condenado e aparentemente tem trazido melhorias que serão significativas caso ele queira se manter no top 5 do Olímpia, tá galera? Nesse vídeo nós vamos dar uma olhada aí no pouco do físico do World nesse momento, em como que tá o braço dele, vamos dar uma atualizada aí no peso que ele tá e mais ou menos como que tá a sua preparação e comentar as perspectivas para ele nesse Mr. Olímpia 2024 e ainda vamos falar aqui sobre o Gabriel Zancanelli, hein, rapaziada, que foi comparado ao Ramon e que o Terry que comentou inclusive que ele tem genética suficiente para brigar pelo título do Olympia, então vamos, vamos embora conferir tudo isso na sequência desse vídeo deixa um like aí já no início, se inscreve aí no canal, bora ajudar o Igão a bater o 80 mil se inscrevendo aí tá galera falta menos de dois mil então dá aquela moral se você ainda não é inscrito aproveita aí se inscreve vamos juntos e o cupom IC né que é o cupom mais fácil para você usar é o cupom que você vai aplicar e os maiores e melhores descontos você vai ganhar rapaziada então obrigado a você que fortalece o igão Continua utilizando o cupom IC ganha aquele desconto maroto fortalece o igão no final todo mundo sai ganhando fechou galera brigadão a todos vocês aí e vamos de cara para o vídeo aqui que eu quero começar no canal do próprio Words rapaziada ele fez um um treino aí com esse, eu acho que o Steve Batten não compete mais, né, cara? O Steve Batten, eu acho que tá aposentado aí já. Mas o Urs ele fez um treinozinho com o Steve Batten aí, um treinozinho de braço, né, cara? E qual que é o grande problema do Urs O grande problema do Urs é que ele tá na faixa ali de 123 quilos, velho. E o Urs tem que bater 103 quilos, né? Então ele tá muito acima do seu peso ali que é o limite para ele na pesagem do Mr Olympia. Só que o grande problema, galera, não é nem ele tá pesando isso tudo, cara. O grande problema é mesmo a condição que o Ors consegue se manter com tanto peso, velho. A gente vai dar uma olhada em algumas imagens aqui desse vídeo que, cara, é impressionante a qualidade que o Ors se mantém mesmo num período de off season, cara. É impressionante como ele consegue adicionar tanta massa com tanta qualidade, olha só. Nessa parte aqui do vídeo, ó ele tá fazendo um exercício de tríceps e vocês vão ver, cara, como ele se mantém cheio, se mantém denso e se mantém com aquele aspecto que o músculo tá explodindo, cara. Então, por que, que isso pode ser um grande problema? Porque o Urs, ele vai ter que mirrar demais seu físico para conseguir bater o peso mais uma vez, né? E esse talvez seja o grande problema. Olha só o braço dele como tá muito mais agradável aqui, ó. O ombro muito mais cheio, o tríceps muito mais cheio, o bíceps quando ele voltar, ó, muito mais cheio. Então assim, o Urs, ele é nitidamente um cara que se dá muito bem quando seu peso está mais alto, cara. E tem tem um fator a mais, né, que é justamente a condição que ele consegue se manter, porque por exemplo, ele nessa condição não é assim, porra, difícil de você olhar e pensar. Caro, hoje ele não tá tão distante daquilo que a gente espera no palco. Não, talvez aí com sei lá seis, oito semanas de dieta, talvez ele já tivesse em condição de competir. Só que o grande problema é que a categoria que ele compete compete meio que obriga ele a bater um determinado peso. E para bater esse determinado peso, aí ele precisa de uma preparação muito mais prolongada para que ele consiga bater os 103 kg. E o grande ponto na minha opinião, rapaziada, é que é o seguinte, não é, não é, de hoje que a gente vê os off-seasons do Earth com tamanha qualidade. Só que em cima do palco, ele leva algumas melhorias, mas são melhorias bem sutis, tá ligado? São aquelas melhorias pontuais ali que, pô, sinceramente não tem feito grande diferença pro Urs aí. Uh, ele não consegue progredir a sua posição no Mister Olympia, porque ele enfrenta o Ramon, que é um cara que vem numa constante ascensão ainda, e enfrenta o Sebun, que, cara, o que falar do Sebun, né? Então ele meio que tá limitado ali à terceira posição. E depois dos resultados que a gente teve aí no Arnold Classic Ohio, Arnold Classic UK, não é difícil olhar para esse cenário e imaginar que o Urs fique abaixo daquilo que se espera dele. Então, assim. Eu não acho que o Words vai trazer nada muito novo para esse ano. Ele já mudou a estratégia de treino, já mudou aí o final da sua preparação, já fez bastante coisa. Ele é um cara que já competiu diversas vezes, né? A gente vê o Words ganhar 3, 4 competições por ano. Então assim, não é falta de experiência nem nada, é questão de tempo, cara. Por quê? Porque o que ele pode melhorar, somente o tempo vai trazer, que é um pouco mais de separação, é um pouco mais de qualidade ali nessas separações, um pouco mais de profundidade nessas separações, que é a famosa maturidade muscular que aí você só consegue conforme passe o tempo. Agora, com relação à muscularidade, eu não acho que ele vai mudar mais muita coisa. Volume de braço, né? Espessura de dorsal, eu não acho que ele vai mudar mais tanta coisa. Então, sinceramente, eu acho que o Earth, cara, ele tá limitado. Eu acho que a categoria meio que colocou ali é, uma corda e amarrou a perna do Earth e isso, infelizmente, pode ser muito duro para ele. E a gente pode estar tá diante, inclusive, de um cara que, pô, talvez veja o circo se fechar e acabe decidindo que é a Classic não é mais o seu lugar para os próximos anos, porque cara, eu acho que o grande problema da Classic física é esse, cara. É que dificilmente você consegue fazer uma carreira muito longa dentro da Classic, quando você principalmente tem uma estrutura pesada, como é o caso do Urs. O Sebun não, o Sebun ele vai começar a chegar no ápice do peso agora. O Ramon tá no ápice do peso agora, né? O Urs não, o Urs ele já briga com isso há muito tempo, e diferente do Ramon, que briga desde a primeira competição, o Ramon ele conseguiu evoluir até o ano passado. O Urs não, o Urs já vem a alguns shows. Aí, que você olha assim e você diz, porra, parece que o Wars realmente tá limitado. Eu espero que não, cara. Eu gosto muito do Wars espero que não, espero que ele consiga aí. Uh... Pô, trazer algo novo, né, cara? Trazer um pouco mais de braço, trazer uma dorsal melhorada, melhorar os pontos que, por ele tem de maior necessidade. Porque eu acho que ele é um cara que abrilhanta é a categoria, que faz a categoria pegar fogo e que dá um show em cima do palco. Então eu adoraria ver o Urs se mantendo na categoria nesse momento. Mas a gente começa a pensar na possibilidade realmente dele transicionar e ir pra Open, né? Porque só assim talvez ele não ficasse completamente limitado, tá, galera? Então são esses os comentários que eu queria fazer a respeito do Urs. Gostei muito das imagens que eu vi dele aqui nesse treino de braço, fica muito melhor o braço do que aquilo que a gente vê em cima do palco. Mas a gente já aprendeu, né cara, classic physique não se resume a como você tá em off season, né? Olha o tamanho que o Ors tá. Olha essas imagens aqui, ó. Classic Physique não é como você tá em off, né, cara? Não importa como você tá em off. Por quê? Porque você tem que, tem que bater o peso, velho. Tem que bater o peso. Não tem o que fazer. Se você tiver de tirar 20 quilos, você só compete se tirar aquele peso. Não adianta nada você chegar no office de 130. Se você vai ter que bater 103, você vai deteriorar seu shape de qualquer maneira, tá, galera? E eu dei uma olhada aqui na publicação da Brasil Build News. A maioria das pessoas tem essa mesma opinião, que é um grande problema, tá? O sonho do Ors de vencer a Classic Physique do Olympia parece que vai ficando cada vez mais distante. Beleza, galera? Comenta aí se vocês acham que ele tem futuro na Classic ou se ele realmente deveria começar a pensar em ir para Open, que eu quero finalizar esse vídeo aqui, ó, comentando sobre é, essa publicação que os meninos da Brasil News fizeram a respeito do Zancanelli, né, em que o Terry que ele comenta que o Zancanelli tem genética suficiente para brigar pelo título do Olímpia nos próximos anos. E aqui no final, ó, eles fizeram essas montagens aqui, colocaram o Ramon do lado do Zanca, e é impressionante, né, cara, como só por imagem, você percebe que o Ramon tem umas características melhores aqui e ali, mas não parece faltar tanto para o Zanka, né, velho? E talvez uma das principais diferenças, e, e é aquilo que eu aponto como a principal necessidade do Zanka para as próximas competições, que é o condicionamento, cara, na parte de trás do corpo, né? A gente percebe como aqui a pele do Ramon parece estar muito esticado, o glúteo muito fibrado, e o Zanka, né, tem suas fibras ali, mas... Não é aquele nível que a gente espera, né? Nessa versão aqui do Ramon, inclusive, foi tido como um dos melhores condicionamentos que já se viu em cima do palco. E o Zank eu acho que precisa disso, cara, porque olha só como ele tem uma expansão até melhor do que a do Ramon. Um pouco mais de densidade aqui nessas costas vai deixar é, mais nítido as separações e cravar aqui essa parte de baixo também, né? Com um pouco mais de fibra no glúteo e talvez até algumas correções na pose para ficar com esse aspecto tão redondo quanto o Ramon, tanto de lado. Quanto de frente também, ó. Como a perna do Ramon é, aparenta um pouco mais redonda de frente também, então alguns ajustes de pose e principalmente um nível de condição um pouco melhor. Talvez seja o caminho aí para o Gabriel Zancanelli poder chegar onde a gente considera que ele pode chegar. Porque, cara, o Zanka, ele é grande, velho. O Zanka tem muita massa. O Zanka tá trazendo aquela largura que é a característica que a Classic Physique quer, né? Ele tem ali grupos musculares muito imponentes, como é o caso dos braços. Tem uma perna ali que, mesmo não sendo a perna mais redonda do mundo, mas, pô, esbanja a profundidade separação. Olha só como a gente consegue ver esse corte aqui no reto femoral. O vasto lateral muito marcado e fibrado. O vasto medial também, ó. Aquela gota bonita pra caramba. Sartório explodindo. Tá bem servido e adutor. Então, assim. O Zanka, ele tá por detalhes de conseguir brigar, quem sabe, na primeira chamada, cara. E eu, eu acredito muito que o Zanka vai conseguir chegar. Na briga aí pelas primeiras posições do Mr. Olympia. Eu acho que, diferente do Ramon, ele é um cara que precisa de um pouco mais de tempo e de um pouco mais de maturidade para trazer essas características, principalmente na parte das costas aqui, uh, especialmente no glúteo, cara. Porque olha o femoral dele, como marca bastante. A gente já viu né, em competições anteriores aí, como ele consegue marcar demais o femoral. E é só questão de trazer um pouco mais de densidade aqui nessas costas, trazer um pouco mais de densidade no glúteo também e conseguir colar e esticar essa pele da mesma forma com que ele faz na pose de frente, por exemplo trazendo esse nível a mais de condição, eu tenho certeza que o Zanka tem tudo para brigar pelas seis primeiras posições do Olímpia. Beleza, galera? Então são esses meus comentários para agora. Queria que vocês deixassem suas opiniões aqui embaixo. Bora discutir sobre tudo que foi falado. Tamo junto demais, rapaziada! E até o próximo vídeo.